de alguns inscritos com relação a código. FFFF, pau na placa-mãe, tá? Agora ouve o bip. Aonde tá com pau na placa-mãe? Beleza? Nem sempre isso aqui ajuda, tá? Às vezes atrapalha. Você, usuário que tem um pouquinho de experiência, sabe do que eu tô falando. Esse carinha aqui é o teu diagnóstico. Um bip, 3 bips longos, largos, constantes e por aí vai. Tem uma tabela. Isso aqui dá código, dá erro, você entra numa tabela e fica em parafuso às vezes, não sabe para onde caminhar.